Opte por uma televisão como nunca se viu. Opte por assistir onde, como e quando quiser. Opte por ver a notícia à medida. A informação da SIC foi distinguida com 3 prémios. A novela do dia seguinte. O conteúdo exclusivo. Desejo que sejas muito feliz. Opte pelo futuro. Pela inovação. Prometo continuar a surpreender. Opte por uma nova forma de ver a SIC.